que vem de dentro é o seu destino, sua força, sua maldição. Quem é ele? Ele é o Garfield. A minha vida foi salva pelo milagre da lasanha. Ele é grande. É o sinal de que o tanque está cheio. Ele é preguiçoso. Um rato! Dá pra ele, Garfield! Pega você, John. E está apaixonado. Coisa linda. Que gracinha. Por ele mesmo. Obrigado, senhoras e senhores. Este ano. Ai, bicho tonto. Ele é o famoso gato gorducho. Eu só tenho ossos grandes, valeu? Com um grande apetite por aventura. Garfield. O filme. Vamos arrepiar essa parada. Gente, comigo. Vai, neném. Levando o Uau pra passear. Com Antônio Calama na porta de Garfield.